Especial isso aqui. Não. É, muito especial. Amém. Que Deus abençoe amém. Cada um. Tudo bem. Nossa Senhora, cubra vocês todos com seu manto. Amém. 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 Lindo isso aqui que vocês prepararam. Não tô acreditando. Foi muito lindo. A gente tá sem palavras, velho. Aê! Vou chorar! É sério, papá? Discurso melhor, não! Não joga, não. Oi, Edson, vem aqui também. Sem você, nada disso ia acontecer.
Dá uma rodada. Isso, vai. Agora vai, ó. Um, dois, três e... Vai matar alguém. Tá doendo o dedo aqui, mano. Três, quatro. Até eu fechar, tinha que acabar. Agora não vai. Saúde, paz pra todo mundo! Achei! Oh, o martelinho do Thor! Sério? O martelinho do Thor! Já, especialmente pra nossa amiga Márcia, que também tá compartilhando esse momento da vitória junto com a gente. Muito obrigado, um beijão pra você. Deus te abençoe. Amém. Muita paz, muita felicidade, muita bênção na vida de cada um aqui. Amém. Nós estamos agora com a dupla Os Dias, mãe e filho, que ganharam o prêmio Revelação Sertaneja em Aparecida. Boa noite. É isso aí, boa noite, vamos, Márcia. Boa noite. Vamos lá. Bom, pra quem não conhece, somos do Os Dias. Meu nome é Biel, essa é minha mãe, Meire. Bom, estamos muito felizes por esse momento mágico, incrível. Fomos agraciados com o prêmio, o troféu, campeões do Revelações Sertanejas 2019 da TV Aparecida. E, bom, para resumir um pouquinho a nossa história, canto desde pequeno, aos 9 anos de idade comecei a cantar, minha mãe sempre junto comigo, me acompanhando, trabalhando junto. E nisso a gente sempre cantou juntos também, isso desde sempre. Então o projeto surgiu dentro de casa, nas brincadeiras, sempre naturalmente foi rolando. E há 4 anos a gente começou a divulgar esse projeto para as pessoas, nos lugares, eventos. E a gente se inscreveu nesse último ano de 2018 no Revelações Sertanejo. Fomos chamados e, graças a Deus, vencemos primeiro lugar. Muita bênção e muita gratidão por tudo isso. Obrigado, Márcia Rodrigues. Obrigado pelo seu carinho também. Obrigada, valeu.